Oi, gente, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo bem, graças a Deus. Eu vim aqui hoje compartilhar com vocês a minha compra do mês, que eu sei que vocês gostam muito de assistir esse tipo de vídeo. Eu, pelo menos, amo assistir esse tipo de vídeo. Então, eu vim compartilhar com vocês. Se tu é novo aqui, veio pelo conteúdo do vídeo, te convido a se inscrever no meu canal, vim fazer parte da minha família, vim fazer parte do meu lar, vem me acompanhar. E quem já me acompanha aí, deixa um like aí, deixa um comentário, pergunte o que vocês quiserem que eu vou estar respondendo. Então chega de enrolação e bora pro vídeo. Ó, gente, comprei 2 pacotes de 5 kg de arroz, um pão integral, que eu tô comendo às vezes pão integral, 6 litros de leite. Comprei 3 kg de feijão, desse aqui da Buriville. Peguei 3 massas espaguete. E uma dessa daqui que eu comprei pra fazer sopa, que agora já tá começando a esfriar. Comprei 2 pacotes de farinha de mandioca, por causa que eu vou fazer uma farofa domingo. Farinha de mandioca temperada, que eu vou fazer uma farofa domingo, e outra pra gente comer com carne. Peguei 10 pacotes de suco, 2 sachês de milho. Aí peguei de tempero lemon pepper, açafrão e páprica defumada, que é os temperos que eu mais uso. Peguei 2 fermentos para pão, um leite desnatado, leite em pó desnatado, que eu gosto de comer com iogurte, eu gosto de comer com banana, uma maionese, uma mostarda, 5 sachês de molho de tomate que tava na promoção, tava por 99 centavos, aí por isso que eu peguei 5. Uma batata palha, peguei um litro de azeite só porque eu já tinha ali. Tenho mais 2, aí eu peguei mais um. Peguei esses potinhos aqui, ó, que eu tô precisando de pote, tô bem mal de pote, aí eu comprei pra poder botar algumas coisas dentro. Comprei esse daqui pra Martina poder levar sanduíche, bolacha, alguma coisa na lancheira dela de lanche. Peguei papel toalha, 4 água mineral com gás, que eu gosto de tomar com gelo e limão. Peguei esse pacotão aqui, ó, de 1 kg de tapioca, que eu tô fazendo crepioca, faço pãozinho de queijo fitness, então eu tô usando bastante. Peguei 1 kg de farinha, mas eu já tinha 1 kg aqui, peguei só mais um, que eu gosto de fazer pão de casa, né? O pessoal daqui gosta bastante de comer pão de casa, eles amam, então eu faço 1 kg, dá praticamente quase um café. Sobra um pouquinho só pro outro dia, eles comem demais. Peguei um café, esse com açúcar, tava na promoção, um pacotinho de bolo de coco. Acho que, se eu não me engano, eu tenho mais um pacotinho ali. E aí, por isso que eu não peguei mais. E agora a gente vai ter bolo durante a semana, então não peguei. Leite condensado, 2 leite condensado, 2 creme de leite, 1 Nescau. Peguei essa farinha de linhaça aqui pra comer com fruta, que eu tenho que consumir 15 gramas todos os dias no meio da fruta. Peguei polvilho azedo, que eu vou fazer pão de queijo, vou mostrar pra vocês a receita, que é uma receita super fácil, fica maravilhosa. E aqui eu peguei um caldo de galinha, peguei um tempero completo, um pacotinho de bolacha dessa rosquinha de chocolate aqui que a Martina gosta, que quer levar pra escola, uma maionese salada, que é bem boa essa maionese, eu gosto pra fazer salada de maionese. Peguei 2 wafer, um pro Caetano, outro pra Martina, 2 bolachas, uma pra cada um, e 2 dessa daqui, uma pra cada um também. 2 salgadinhos, um pra cada um também. 2 pra cada um, quer dizer, um de cada pra cada um. Peguei essa bolachinha também aqui, que é pra levar de lanche. Aí eu peguei 5 pão, pacotinho de pão, só que a gente tomou café. E aqui também, era 4, só que daí as crianças comeram. Peguei 2 bandejas de ovo, porque eu tô comendo bastante ovo. Essa daqui foi as compras das coisas secas. Agora eu vou mostrar geladeira e legumes e frutas. De geladeira eu comprei uma galinha, que eu tô a fim de comer a galinha inteira, porque geralmente a gente compra só coxa sobre coxa. Aí me deu vontade de comprar, peguei uma galinha. Aí aqui é 2 pacotinhos de coxinha da Asa. Aqui é um salsichão desse Firmeza Toscano, ela é bem boa. Eu gosto de assar com batata no forno. Aí peguei um pacotinho de filezinho sassami que eu vou cozinhar e vou desfiar pra me fazer meus lanches durante o mês, a semana. Peguei esses 3 pacotes de coxa sobre coxa, um pacotinho de moela, mortadela, peguei queijo, uma margarina Qualy, um requeijão light
e uma pastelina pra fazer pastel. Aqui eu peguei 4 iogurte natural, peguei 6 todinho, peguei o... como é que é o nome desse aqui? É chambito, mas é leite fermentado. Aí peguei esse aqui de uva, peguei duas bandejinhas de morango. Aí esse aqui as crianças dividem. E esse aqui é meu, esse aqui é deles. Aí peguei um pacotão de batata, peguei um repolho, cenoura, peguei manga, 4 mangas, peguei um pacotão de uva, peguei alface, peguei tomate, batata doce. Essa daqui é aquela batata doce bem amarelinha, sabe? Docinha que eu amo. Peguei um abacate, chuchu. Peguei bastante alho, que eu vou fazer um tempero de alho. Vou mostrar pra vocês também nos próximos vídeos. Peguei beterraba, peguei maçã, peguei cebola. Eu uso bastante cebola e tomate em tudo. Faço bastante salada de tomate e cebola também. Peguei pepino, peguei pimentão, peguei temperinho verde, que eu vou picar aqui depois também pra guardar. Peguei limão, que eu tomo limão todos os dias, tomo água de limão todos os dias de manhã. Peguei um abacaxi, uma bandejinha de uva e uma penca de banana. Essas são as minhas compras de geladeira e de legumes e verdura. Gente, aqui as coisas de produtos de limpeza e higiene. Eu comprei 2 vidros desse grandão aqui de Quiboa, que eu não vivo sem Quiboa. Isso aqui é água sanitária, tá, gente? Eu não vivo porque eu gosto de limpar banheiro, gosto de botar em roupa pra clarear. Tudo que tá embolorado, eu uso Quiboa. Aí comprei um shampoo e um condicionador pra Martina da Unicórnio. Comprei esse sabão líquido pra lavar roupa da Acute. É bem bom esse sabão. Comprei um amaciante também da mesma marca. Comprei esse daqui, ó, pra passar pano na casa, de limpeza pesada, que aí mistura na água, passa pano na casa. E esse multiuso aqui, ó. Eu sempre compro esses multiuso aqui e eu uso pra limpar tudo. Eletrodoméstico, pia, mesa, tudo que já é sujo, eu passo daqui. Não necessariamente esse daqui, tá? Mas esse tipo de multiuso aqui eu uso bastante. Peguei um adesivo pra colocar no vaso. Uma pasta de dente pequena, uma grande. Um pacotinho de saquinho de 3 quilos e uma de 2 quilos, que eu gosto de cortar carne pra arrumar no freezer. Uma escova de dente pro Caetano, que ele tava precisando. Um Bombril, 3 sabonetes, porque eu ganhei um kit de sabonete, então pra mim não precisa, eu comprei pra botar lá pro Caetano no banheiro dele. E uma ração pra minha gata. Um veneno pra mosquito, que aqui tá tendo muita mosca, tô usando muito isso aqui, porque durante o dia tem muita mosca e de noite tem mosquito. E um pacote de papel higiênico. Vou mostrar pra vocês quanto que deu as minhas compras. Olha o tamanho da lista. Deu R$ 1.023,90. Gente, deu R$ 1.023,90 minhas compras. Foi tudo isso aqui que eu comprei, tem lá, ó. Foi tudo isso que eu comprei. Agora eu vou organizar ali o armário e a geladeira com vocês, vou botar todas as coisas no lugar, vou organizar o freezer. E aí, o que vocês acharam do valor das minhas compras? Eu acho que é um valor alto, R$ 1.000, não é pouco dinheiro, é bastante. Porém, eu acho que eu comprei bastante coisa. Eu só não comprei carne de gado, porque carne de gado quem compra é o César no açougue. Mas eu comprei de tudo. Então, tá tudo caro, né, gente? Não tem muito o que fazer, não tem como fugir. É mais ou menos isso aí mesmo. Mas eu acho que eu economizei. Eu peguei bastante coisa que tava na promoção. Não comprei coisas que eu comprei mês passado. Eu acho que eu economizei. O arroz que eu achei super barato, tava R$ 9,99 o arroz, tava na promoção. Achei super barato. Que nos outros lugares eu sei que é bem mais caro, né? Eu já peguei o multiuso aqui, vou limpar o armário, vou tirar todas essas coisas aqui, vou limpar pra organizar. E já vou usar. Que eu tava sem. Então, aqui ó, tem sal, tem açúcar, é meio durinho isso aqui.
feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why they say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes. Taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great. Popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say, and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say,
ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day, I get lost in the words I say. I don't push pause, no I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say, oh, la, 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 la. Oi gente, outro dia por aqui. Ontem eu não finalizei o vídeo com vocês, já tava muito tarde. O povo aqui tava com fome, queria janta. E aí eu tive que fazer a comida no meio daquela bagunça. E aí depois eu não voltei porque tava muito tarde. Meus armários já estão organizados. A geladeira também, coloquei tudo aí nos potinhos. Eu vou virar aqui e vou mostrar pra vocês como é que ficou meu freezer. Hoje eu cozinhei o frango, o filezinho de frango. E aí coloquei numa forma, né, pra congelar. E depois que congelou, coloquei no pacotinho, cortei o temperinho verde. Vou virar aqui e vou mostrar pra vocês. Ó, gente, o freezer ficou assim, ó. Ali eu guardei um pouco de queijo e de mortadela, né, porque a gente consome pra não estragar. Aí aqui tá o bacon. Eu tinha um pedaço de bacon guardado no freezer, eu piquei ele, que fica mais fácil pra quando eu precisar, ó. Tá tudo bem limpinho, tudo organizado. Aqui, ó. Eu cortei o temperinho verde e botei aqui. E aqui é o frango, ó, que eu cozinhei, temperei. No caso, eu cozinhei com páprica defumada e caldo quinor. E aí, botei na forma, congelei, que aí ele fica todo soltinho, ó. Ele não fica colado, ó. Aí eu congelei e agora eu coloquei no saquinho. E aqui tá aqui, ó. Sobre coxas, coxinha, os guisados, eu separei tudinho. Aqui tem 2 kg de guisado dividido em porções, que fica mais fácil para descongelar, porque eu não tenho micro-ondas. Ali é carne de gado cortada em pedaços para fazer de panela, e aqui é carne de gado cortado em tirinha para fazer assim mais rapidinho. Aqui tem batata frita, quer dizer, batata para fritar, um aipim, um pedaço de linguiça e um pacote de moela. Deixa eu ver se a minha geladeira, como é que a minha geladeira tá. Que eu arrumei e depois a gente já bagunça. Aí a geladeira ficou assim, ó. Aqui tem um bolo, que amanhã é aniversário do Caetano. Aí eu vou fazer uma lasanha pra gente almoçar e cantar parabéns pra ele depois. Aí ali tá as coisas da lasanha que eu comprei hoje. Porque eu ia fazer um galeto pra ele no domingo, ia convidar algumas pessoas. Só que ele não quis, ele disse que não gosta mais, que fica com vergonha e preferiu que eu fizesse uma lasanha e comprasse um bolinho só pra gente comer. Então, eu vou ficar só nós 4 em casa. Aí, ali, as coisas da lasanha. Aqui é uma salada que sobrou de ontem. Aqui é um mamão que eu cortei e coloquei aqui. Aqui tá meus ovos, o iogurte tá ali. Essa panela aqui não. E é isso aí, gente. Não adianta, a geladeira raiz é isso aí. A gente organiza, mas daqui a pouco tu começa a colocar coisa, e já fica bagunçado, ó. Aqui tá os suquinhos, eles já tomaram metade do suco já. O Caetano já tomou, a Martina já tomou. Esse aqui é meu refri, não tomei ainda. E é isso, aqui tem bastante água que a gente toma direto o dia todo. Aqui fica leite, maionese, ketchup, requeijão. É isso aí, gente. Então é isso, gente. Eu vou finalizar o vídeo com vocês. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Não esquece aí de deixar um like aí, que vai me ajudar bastante na divulgação do vídeo. E se inscreve aí no canal, vem fazer parte da nossa família, vem fazer parte do meu lar, vem me acompanhar. Um grande beijo, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!